Antes de comprar o ventilador de parede, é preciso observar primeiro se ele foi projetado para funcionar mais de 12 horas na velocidade máxima sem danificar. Segundo, se ele vai ficar caindo da parede, lhe causando incômodo até você atravessar um parafuso para fixá-lo melhor. E terceiro, se ele vai fazer muito barulho no local, causando incômodo, sendo necessário o uso do protetor auricular. Mas fiquem tranquilos porque neste vídeo eu vou apresentar o ventilador que você está procurando.